Estamos num rolê onde temos três Evos, uma Fat Boy, uma Heritage e uma Dyna Evo. Adivinha qual foi a moto que quebrou? É, meu amigo, não se tem paz nessa porra, cara. Tudo quebrado aí. Você quer andar com moto velha e Dyna? E Dyna, pior que é mesmo, né? Dyna não presta nem nova, que dirá velha. Aí. Tudo quebrado. Sim, a Dyna Evo tem o mesmo sistema de coxim da Dyna Twin Cam. É. Fudeu. Nem a Sucatinha fez isso, cara. Sucatinha é a moto do bonitinho, esse texano redneck. Aí, soltou lá. Quebrou aqui. Começou a soltar na frente. Será que tem jeito? Aí. Quebrou o suporte ali, ó. Caralho, teu cano tá com dois parafusos. É, pois é. Meu amigo, você conhece algum cara que solda por aqui por perto? Começo do bairro. Começo do bairro, a gente vai soldar seu escapamento. Valeu, meu querido. Tá pagando 10. Heritage Evo, não quebra. Moto moderna que não quebra mesmo. E a Fat Boy Evo, não quebra. Às vezes dá um probleminha elétrico, né? Já deu problema ali do fio do retificador, mas não quebra não. Não, tá andando. Amarra com... Já pediu táxi? Táxi! Ubermoto, CG tá vindo aqui pra buscar. Tem como pedir um Ubermoto pra mim, uma Pop 100? Pra mim voltar pro Rio? Aí eu mando isso aqui via... Você tem seguro? Pô, não tem, meu querido. Tem nem óleo na suspensão, vai ter seguro? Lembra que é sucatinha pra cá, sucatinha pra lá. Mas o escapamento continua no lugar. Tu viu aqui? Quebrou tudo aqui. Oi? É aqui. E agora, o que a gente vai fazer? Cara, a moto tá andando. Acho que até Sorocaba eu vou. Lá eu boto da van do Vitão, ver se ele pode levar pra mim. Eu volto de van. Não vai parar aqui pra soldar? Vamos, claro. Isso aí não vai rodar 100 km assim. Tu acha? Vai afrouxar, vai cair. É. Com certeza. Não, eu vou botar um, vou segurar com alguma coisa, uma porta. Não, a gente vai lá no soldador, o cara vai botar uma chapa ali, vai soldar e vai botar as duas portas aí. E tu vai ficar rodando ano assim. Pra falar. Foi muito bom rodar com vocês. Qual é o plano agora? Agora eu vou tentar soldar essa merda aqui, cara. Vamos lá? 300 metros na frente. 300 metros soldador. Na frente. Se não der, a gente amarra com arame e segue viagem. É, fica tranquilo. Só falta... Os pau velhos são resilientes. Só falta 400 km. É, só isso. Cabo. Tranquilo. Então vamos, vamos que vamos, vamos embora. Consegue parafuso pra colocar aí? Duas portas. Isso aqui é normal? Isso é normal. É a guarnição do carburador. Com um tempo ela troca. Troca sozinho. Deixa a janela. Gerando conteúdo. Conteúdo de qualidade aí, ó. Vou quebrar teu galho. Vou deixar essa aqui pra tu viajar, filha da puta. Vou quebrar teu galho. Não faço isso pra todo mundo. Vontade não. Que eu tenho de viajar de Dyna. Dyna velha, né? Sonho, né? Dyna, eu vou. Dyna já não presta quando era 0 km. Imagine velha. Aí, amigo, tu recebe muita Harley Davidson aqui? Não, tem que responder que sim, quebra toda hora. Além de quebrar, tá vazando gasolina pela cuba do carburador. Olha isso, gasolina pingando e tava saindo fogo pelo escapamento, meu irmão. A moto do Filipão seria a primeira a ter combustão interna e combustão externa, que esse negócio vai pegar fogo e vai resolver o problema dele. Uma Dyna Evo sem seguro, parado num soldador na beira da estrada, soldador que trabalha com caminhões e agora vai tentar a sorte no mundo Harley Davidson. Será que essa solda vai ficar boa? Será que vai aguentar a vibração desse motor
não balanceado, montado sobre coxins vagabundos, montado num dos piores quadros que a Harley Davidson já fez em toda a sua história. O quadro da Dyna. A pior Harley de todos os tempos. Aí, vou te dar uma má notícia agora. Opa! Tu sabe quando tu aterra a solda na moto, tu tem que desligar a BCM. Eu pensei nisso. Pô, será que queimou a BCM da tua moto? Eu tô com medo do piloto automático não voltar a funcionar. O FOB disparear. Aí o FOB ficar de... Aí eu mando pra Harley, pra Rio Harley, eles remapeiam pra mim. Buscando. Não, é. Mais próximo mim, aqui, né? Agora a rede CAN dela, que porra, pode dar problema. Mas vamos ver. A rede Gadelã. A Gadelã. Isso é pau velho, rapaz. Esse é pau velho. Porra, é moto Harley antiga, a lanterna Super é meio diferente, o modelo. Assim. Porra, é diferente, tá maneiro essa aí. Invejosa e girão que tá quebrado, né? É, quem não entende. Quem não entende. Modelo atuais aí, cara, vai dizer que isso aí tá quebrado. O pessoal não entende nada de moto antiga. Foi comprar na VDP. O soldador de caminhão que já não aguenta mais os motoqueiros, até que fez uma solda direitinho. Sabia que no pedal do freio ali tem uma borrachinha que facilita a sua vida? Ah, vinha com borrachinha. É. Ah, originalmente, rapaz. Inclusive, sai da fábrica com ela. Poxa, cara. Ah, é, na chuva, sabe o que eu fiz? Botei no Corcel 2. Ficou perfeito. De repente o Fiat 147 cabe. No 147 cabe. Malditas motos americanas com parafusos em polegadas. Minhas ferramentas são em milímetro. Disse ele. Agora a gente vai na loja de material de construção ali e refaz esse carburador. Isso. Agora fica zero. Bota um. Ficar bom não vai, mas vai andar. Será que a gente vai conseguir chegar lá? Essa veio andando, hein? Veio rodando, quebrando, rodando. E sabe-se lá como essa merda vai voltar pra casa. A verdadeira solda de caminhão no escapamento. Solda de caminhão. Chegamos, stand da HD Peças no rodeio. Yeah! Essa veio quebrando. Essa aqui é sucatinha, veio largando peça, até que não largou peça dessa vez não. Essa aqui vem rodando, essa vem rodando. Ó, tá filmando. Tá vendo? Tá me filmando? Vê tudo grande. Vê tudo grande. Ó, filma o stand, ó, do papai. Deixei a câmera na mão da filha do Eric da HD Peças. Infelizmente eu não sou muito bom para gravar, registrar eventos de moto. Eu venho para o evento para encontrar os amigos, me divertir, conversar e não dou atenção aqui aos vídeos do Motovlog. Se você quiser conhecer, ver realmente um evento e tudo que ele tem a oferecer, vá no próximo evento e você vai participar dele. Mas prometo que se eu encontrar um proprietário de Dyna Evo, vou mostrar para vocês. Aqui o Filipão encontrou a Mônia, ganhadora da Heritage customizada Ticana pelo canal Road Garage. Parabéns, hein? Obrigada. Cara, mostrei pro meu, aquela moto foi do meu pai, ele comprou. Aí, aí depois passou pra mim. E meu pai olhou. Opa, valeu. E meu pai olhou e falou, porra, cara, bateu aquela nostalgia, aquela saudade. Ela tá em Brasília, né? Tá. Aquela moto sabe o caminho de Brasília. Pode deixar ela sozinha que ela vai. É? Ela deve ter ido pra Brasília umas 10 vezes. Só meu pai foi 2, eu devo ter ido mais 5. Se o Felipe já foi pra Brasília com ela também. Brasília nunca tinha ido pra ela não, mas que coincidência. A gente tem parente lá, né? Pô, legal, parabéns. Obrigada. Olha, aquela máquina, você dá a volta ao mundo com ela. Ela é gostosa demais. Sempre muito bem cuidada. Gostou dela? Ela é gostosa demais, ela é muito confortável. O sistema de carga dela é todo cycle elétrico, nunca vai te dar problema. Ela é, foi tratada... A fino trato que ela mora. Só usou óleo semissintético. Só usou, ela nunca viu o óleo do motor no seu 5.600, você trocou. Eu botei sintético da IPF. Eu trocava cada 4 mil manual, mandava trocar com 8, arriava com 4, porque o Rio de Janeiro é quente, né, cara? Mas saudade daquela moto. Ela é muito Eu digo que foi a melhor moto que eu tive. A Heritage foi a melhor moto que eu tive. Ah, eu tenho... viajei muito com ela, fui no Nordeste com ela. Eu tenho essa impressão foi também que foi uma moto que... Foi uma das melhores que eu tive. A estética dela é maravilhosa. Nossa, ela plana, né? Tem ela na mão direitinho, anda é muito bem, gostosa. Com
consumo razoável, né, pra potência. Ela saía da Heritage, montava na Sport Glide, falava, tá dura essa moto. Eu tive uma roupa que não queria mais. A garupa da... E aqui entre o Spal velho, encontrei uma Dyna Evo. E aqui está o proprietário. Galera, estamos aqui com o Moica, da Racing Rebel. E aí, bom? Estamos conversando aqui ao redor dessas motos clássicas e pensando. A gente gosta de viajar, somos motoviajantes, a gente já conhece vários países da América do Sul em moto, em duas rodas. Só que a gente gosta de moto clássica também. Exatamente. Aí conciliar os dois pode ser complicado, né? Você viajar com a moto um pouco mais antiguinha, que requer uma atenção na manutenção adicional. Você me comentou que tá indo pra Bolívia. Bolívia. Com uma? Evo 98. Dyna Evo. Dyna Evo. Não é qualquer Evo 98. É Bolívia, Manja. Chile, Argentina, Uruguai. Fim do ano. Vamos ver se aguenta. Aguenta. Se o proprietário diz que aguenta, aguenta. Vazando óleo, aguenta. Quando estiver vazando óleo, é porque tem óleo. Exatamente. Isso aí já é um indicador muito bom. Não precisa ir na vareta do nível. Afinal, se está vazando, é porque ainda tem. Parou de vazar, você vai lá e completa. É completa. É isso aí, só vai. No meio da Bolívia, então, é tranquilo fazer isso. Mas essa Evo não está vazando óleo, está suando potência. Já fui o suporte de óleo. Não é um litro não, são dois litros. É, porra, tem que ter, né? Ficar passando perrengue. Mas isso são dois pra tua moto ou pra moto quem vai contigo? Então, pra todo quem precisar, né? Mas é pra minha, né? Abaixa um pouquinho o nível, uma goteirinha. Oiê! Perguntei a Paty, perguntei ao Moica se esses dois óleos era um pra moto dele. E o outro pra moto da Paty, só que a Paty vai na garupa da Dyna Evo. Eu dou quantos mil quilômetros nessa garupa? Eu acho que passou dos 5 mil, né? 5 mil. E agora nós vamos pros 10 mil. Mas ano que vem me aguardem. Não vou nessa garupa. Mas você curte. Adoro, esse rolêzão foi maneiro pra caramba. Eu amo. Bom que eu posso filmar tudo, fazer tudo. Ele fica lá de boa. Não, exatamente o story que eu vi da viagem, eu acho que foi você postando. Ela vai na garupa ali só registrando e ele vai só... Pausa pra chorar de vez em quando e continua filmando, tudo certo. Pensando na vida ou amortecedor da Dyna aí? Dos dois! É quase uma softail, entendeu? É quase uma softail. Tem até banco comfort, é porra! Deixou original, né, cara? Deixamos original. Tem que ser, né? E cabe tudo nesses alforjes laterais ou leva uma mochilinha ainda? Não, leva a mochila. Ela é gigantona. Grande. Ela é vai grande. Aqui onde tá a bota, né? Vai tudo ali. É, pra esse alforje aqui é só ferramenta. Só toda a ferramenta que eu preciso, cabo, todas as chaves, filtro de óleo, vela reserva, tudo. Aí esse aqui é pra roupa de chuva e minha cueca e minha meia. E a bag, uma. E a bag desse tamanho é pra Paty. Nem é. Não, mentira, não seja assim. Mas isso só prova que você pode ter o gosto old school, pode gostar de viajar de moto e unir as duas coisas. Né? Você não precisa ter uma moto nova, zerada pra viajar e ter uma outra old school pra tu ficar curtindo o rolê. Dá pra fazer os dois. Desde que tu sabe o básico de manutenção. Exato. E tem o espírito da dona. É uma parceria que curta muito. Tá de moto, né, garoto? Aí, ó, quebrou o parafusinho lá na Argentina. Aí a gente deu um jeito. E um dia eu vou consertar. Isso aí foi qual ano que aconteceu isso? Foi final do ano passado. Entendi. Então, um dia eu vou arrumar, mas tá funcionando. E como é que é a pressão da luz do óleo aí? Como é que é a pressão do óleo que você vê? Ah, tá. Você vê na vareta, né? Porque já foi, já não existe mais.
Então, só na vareta, né? Ó, todo dia de manhã, confere o óleo, vê se tá tudo ok. Tudo o barulhinho do tucho. É, ó, liga ela, vê se tá legal e ó. Começar a fazer barulho de tucho, aí deu ruim. É, aí já era. Mas tá bom, isso aí só vai. Pra que esse bolinho do óleo, né? É, pra quê? Só pra se incomodar. Não, e é feio pra caramba aqui, ó. Vamos lá ver, ó. Pra quê? Não precisa disso? Não precisa não. O negócio é só ir. E o parafuso também, quando você encontrar algum, você põe, né? É, se um dia eu achar, eu encontro essa peça aí. É bem rara de se encontrar. Será que não tem ali na HD peça, não? Já tive lá, o Eric falou que não tem. Não tem não? Não, ele disse que isso é muito difícil. Só tem uma coisa pior do que ser um proprietário de uma Dyna Evo. Ser proprietário de uma Shovelhead. Você tenta quicar de qualquer jeito para conseguir ir embora desse evento. Pessoas bêbadas, música ruim, e simplesmente a moto não pega. Tem que pedir ajuda aos coleguinhas para quicarem a moto para você. Caralho, e a alavanca, hein? Aí não vai pegar, vai afogar. Não sabe de SS, né? Afogou. Isso. A moto não pega e o cara quer ir embora de qualquer jeito. Não aguenta mais essa música ruim. Agora vai o Eric, que tem uma chuva sem kick, mas ele acha que ele vai quicar a chuva do coleguinha. E ele quer botar kick na moto. Não é? Não é, não é, não é a próxima. A trilha sonora agora tá adequada, vai. A trilha sonora pra ligar a rua, a moto, cara. Aí, o cara tem. Ui! Não, foi, ele tomou isso. Afogou. Ele não sabe de SS, viu, né? Ele não gosta de SS. Não gosta, ele não gosta. Ele é CV puro. Ele pegou a moto. Afogou, ah, ele não gosta de SS. Você não sabe de SS, né, cara? Esse carburador é uma merda. É. Pegou e já afoga ele, depois que pega. Tem que tirar esse filtro de ar pra ele. Carburador bom, você vê. Melhor que não tem. Graças a Deus a moto pegou e ele vai conseguir sair desse stand infernal. E graças a Deus esse vídeo vai acabar. Só moto velha, moto ruim, rota do pau velho.